Salve pessoal! Olá, como é que vocês estão? Olhem o bichinho ali. Está com interferência magnética, mano. Bom, já pisca verde, aqui vamos nós. Bicho, como é lavana aí que vento, meus brothers. Nossa, que vendaval, brother. Bom, vamos lá. Salve! Mais um videozinho aí para todos vocês, aqui com estas imagenzinhas bonitas, tá bom? Ok, agora vamos tentar vir aqui para a parte de baixo, vamos aparecer por cá. Não é louco? E é louco mesmo, mano. E bom, é isso, meus brothers. Espero que vocês estejam aí todos de ótima saúde, tá bom? Em cacete, mano. Isto mete medo voar com este vento, tá? Mas pronto, vamos lá. Vamos, brothers. Seja o que Deus quiser. E olhem só que bonito. Lindo, meu brother. Vamos tentar ir lá embaixo. Aquela igreja. Acho que é uma igreja. Oh, o vento está a empurrar o raio do drone, mano. Tá bom? Tem que ser eu a compensá-lo, ó. Gente, e não vai. Cacete, meu brother. Porra. Hóstia do papai, mano. Bom, vamos tentar ir lá embaixo ver as horas daquela igreja, mano. Vamos lá. Nós é piloto no raio do bagulho. Já são, hein? Que é 7 menos pouco. Opa, que ele deu aqui. Ixi, 40%. Está a subir. Não dá para ser lá embaixo. É muito baixo. Vamos lá. É muito baixo. Bom, vamos tentar voar aqui mais para a frente. Ok, vamos lá. E depois. Ih, mano, porra, meu brother. Não, assim aqui é muito alto. Não. Vamos voar antes para aqui. Isto assim é muito alto, meus brothers. Porque assim, o problema é que eu queria baixar e está um vendaval da porra do cão. Tá bom? E bom, olhem só que imagens lindas para vocês. Vocês merecem, meus brothers. Eu sei que vocês que merecem. Tá bom? Vamos dar uma voltinha por aqui. E moleque doido, vamos fiscalizar aqui o bagulho. Já passei aqui muita vez na XJ, meus brothers, tá bom? É por aqui que eu passo. Está ali alguém a vender qualquer coisa, ó. Tá bom? Tem ali um guarda-solzinho e tal. Aí não vamos lá chegar. Ixi, o vento abana-me aqui em cima. Não vamos lá chegar. Eu só espero é que onde está o drone que não é. Que não. Prontos, que não esteja assim. Epá, grande vento. Olha nós. A fiscalizar aí o bagulho. Tá bom? Nós é chupeta e é chupeta mesmo. Não vamos ir mesmo para cima da estrada por causa do raio do vento. Não vá, sei lá, mo, acontecer qualquer coisa, mo. E cair para aí o drone em cima de algum carro, qualquer coisa, meus brothers, é complicado, tá bom? Ok? É assim, ele não foi feito para cair, mas, epá, se acontecer qualquer coisa, meu, que aconteça por cima das casas, qualquer coisa, meu brother. Tá bom? E o raio do drone não anda, mano, ó. Só no modo sport mesmo. E é aquele no modo sport, ó, começa logo a tremer o gimbal, sabe? Dá aquelas tremideirazinhas. E no modo sport uma pessoa tem que ter. Ó! Olhem só as chincadas que dá o gimbal. Isto foi desde que ele caiu à água, tá bom? Ok? Bom, vamos dar uma voltinha ali por cima. Vamos fazer o voo mesmo em modo sport, mano. E vamos nós. Tá bom? É tudo nosso, meu brother. Vamos passar aqui por cima destes prédiozinhos. Ele mesmo no modo sport, ele está a ir a 32 por hora. Vocês acreditam?
Nem só estas borboletazinhas têm aqui, ó. Olhem como elas giram ali. Bim, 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 bim. Ei, cacete. Estas coisinhas da chaminés ou qualquer coisa. Vamos tentar ir lá adiante. Vamos ali, tem ali um grande prédio. Tá bom? Ó, primavera. Tá bom? Tenho aí uma pessoa de família que trabalha aí nesta empresa, tá? Isto praticamente é uma empresa, tá bom? Olhem, mas é um prédio bonito. Hein? Rapaziada, 1000 e tal metros, não vamos andar muito longe, ó. Olhem só que bonito. Uau, até dá... Parece cristal, mano, ó. Bonito, é mesmo lindo este prédio, meus brothers. Para mim é o prédio mais lindo que aqui está, é este. Tá bom? É, meus brothers, nós de drone passeia tudo, mano. Tudo, meu brother. Nós passeia tudo. E estou com os óculosinhos da Cinecom, é? Ah, tinha aqui um laguinho, mano. Nunca o tinha visto, meu brother. Olhem como uma pessoa... Já passei aqui imensas, imensas vezes. E nunca descobri que tinha aqui um lago, ó. E olhem... Ah, tem aqui um laguinho, meu brother. Nunca vi este lago. E só agora é que o vi. Tá bom? Bom, aqui tem estes bagulhos aqui, pim pam pom. É assim, nós estamos aí já muito longe, meu brother. Quase 2 km com o vento que está. É assim, não chego aqui com o raio do drone, mano. Ok? Vamos ali visitar aquela igreja. É, meu, nós é chupeta, começa aí a voar no bagulho. Estou a perder sinal, hein, hóstia, porra, vamos lá subir. Senão vou ter que me levantar. Eu queria visitar esta igreja, mas vai ter que ser mesmo de alto, pessoal. Vou passar para o gimbal manual. Tá bom? Cacete. É, temos aqui uma igrejazinha. Estou com o gimbal manual porque perdi sinal, meus irmãos. Tá bom? Bom, vamos lá deixar a igreja. E vamos continuar, vamos vir aqui por cima, tá bom? Oh, as chincalhadas que ele dá. 62% de bateria, vamos trazendo o bichinho. Vamos lá. Modo Sport. Agora é que a porca trouxe o rabo, deixa lá que ele venha, pessoal. 61% de bateria. Prontos. Vai passar para o gimbal de cabeça. Aí, e bom. Bom... Um grande e forte abraço então a todos vocês. Cacete, 60% só de sinal, sobe bichinho, isso. E estamos no modo Sport, meu brother. Nós estamos bem lá no alto. Tá bom? Nossa, meu brother, mas que voo gostoso. Mesmo com este vento. É, eu já referi aí nos vídeos. Nós 40% de sinal. Nós é chupeta mesmo no rei do bagulho, mano. Eu agora estou tapado lá para trás. Ando da minha parte de baixo. Aquilo ali embaixo do lado direito, não sei o que é. Tem aqui qualquer coisa, meu brother. Não faço ideia. O vento que está, man. Porra. Cacete, hein, tio. Está muito vento. Vamos tentar passar aqui por baixo. Tá bom. E bom, espero que vocês gostem aqui destas imagens, pessoal. São os últimos voozinhos que vou fazer. Olhem o raio de sol ali do lado direito. E desculpem essas tremideiras, que é por causa do vento. Se não tiver vento nenhum, ele não dá as tremideiras. Vamos tentar passar aqui por este campinho de futebol. 48% de bateria, vamos ver se vai dar. Tá bom. Ele não vai, mano. Ele vai a forçar mesmo contra... É mesmo contra o vento. Já estou a perder sinal. Olha, já nem anda. Já nem dá, meus brothers. Ó. E ele para ali não anda. Olha, a minha sorte é que ele andou para cá. Oh, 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 oh. Pessoal, olhem. Topa só, modo Sport. Todo empurrado para a frente, meu brother. Se eu me distraio aqui, já era, olha. O drone só vem, hein? 18 por hora no modo Sport. Mas brothers, eu vou-vos mostrar. Passar aqui para a imagem aqui do... Olha, pessoal,
stick todo empurradão para a frente, olhem ali, e está no modo Sport, está para cima, está bom? Está no modo Sport, meus brothers. Cacete, ó, e vem a 17 de velocidade, 39% de bateria, cacete. Bom, um beijinho grande à minha fã número 1, que é a minha mãe. Um grande abraço para todos vocês, agradeço-vos aí de coração. Olha, agora deixou de apanhar vento, olha, tá bom? E olhem só para aqui, vou só passar por ali, ver a XJ, tá bom? Vamos descer, ó, oh, está aqui um cara de moto, olha. Chegou aí um brother, ah, é uma scooter. Deve ser uma Honda, uma PCX, qualquer coisa, tá bom? Que vento, meu brother. Olá, meu brother, tudo bom? O senhor está bom? Bom, e vamos dar mais uma fiscalizada aqui à XJ. E isto está um vento, mas do cacete. A XJ está aqui, ó. Tá bom? O que vale é que o drone agora já está pertinho. Vamos só passar aqui por cima deste poste. Aí. E vamos filmar a XJ aqui deste lado. Aí, assim. Vamos lá, vamos lá. Aí, moleque doido. Agora vamos filmar a XJ aqui. Vamos tentar filmar a XJ por aqui, assim. Está aqui um carro. Olhem o vendaval que está ali, hein? Olhem aqui a XJ. A XJ6 monstra. Tá bom? Está aqui, ó. Bom, segunda bateriazinha gasta. E é isso. É só lixeira no chão, brothers. Olhem para isto. Vendaval. Ó, bem como estava a voar bem lá para trás. Bom, meus brothers queridos, um grande abraço para todos em geral. Eu estou a fazer isto que é para gastar as baterias, que é para depois no avião, que é para depois levar as baterias já vazias no avião, tá bom? Ok? Vou só dar aqui um tornozinho a mim, olha. Assim, esperem aí, deixem-me cá concentrar, pessoal. Um tornozinho manual, sim. E agora vamos lá, pronto, já está. Bom, vamos lá. Fazer aqui um tornozinho, mas assim um tornozinho de gás, tá bom? Ó, quem tem dedo, meus brothers. Ora, digam lá, hein? É ou não é? E mesmo assim, não correu a 100%, tá bom? Bom, fiquem todos bem. Vou desligar, vou terminar este videozinho e a seguir vou gravar mais um, tá? Ok. Vou pousar o drone, fiquem todos bem. Pessoal, onde é que ele está, o bichinho? Está para aqui. Tchau, um abraço. Fiquem todos bem. Abraço em geral para todos, tá? Beijo no vosso coração. Fui.